O programa a seguir é livre para todos os públicos. Bom dia, turminha do primeiro ano! Professora Regiane, mais uma vez aqui com vocês. Ficamos juntos a semana inteira. Turma do Oráculo aqui comigo também. Pessoal lá de Libras, professores, professoras responsáveis, muito obrigada pelo trabalho que vocês estão desenvolvendo junto com a gente, viu? E hoje eu tenho uma pessoa diferente aqui comigo. Quem é que tá aqui comigo? Bom dia, primeiro ano. Eu sou a professora Franciele e eu vim acompanhar vocês nessa aula de matemática junto com a professora Regiane. Muito obrigada pelo convite, Pro. Imagina, é uma, né, já trabalhamos juntas aqui. Sim. E eu falo, é uma delícia, né, a gente ter sempre alguém aqui e cair diferente. Diferente não, porque educação física, mesma área, gente. Aliás, já vou até adiantar aqui. Semana que vem, todas as aulas aí do primeiro aninho, a gente vai ter uma surpresa e já vou adiantar. É com a professora de educação física e a gente montou com o maior carinho, vai ser bem diferente, a gente vai jogar, vai brincar. Se preparem a semana que vem, não é? Bom já ir avisando que a gente vai ter uma semana aí toda diferente. Professores e professoras vão colocando pra gente aí a cidade de onde vocês estão falando, pra gente já poder ir aqui destacando, não é verdade? E a gente vai começar lendo aqui a nossa habilidade. O que a gente tem aqui hoje? EF01MA08, resolver e elaborar situações-problema de adição e subtração, com significados de juntar, acrescentar, separar e retirar, com o suporte de imagens e ou material manipulável, utilizando estratégias e formas de registros pessoais. Lembrando aí os professores e as professoras que a gente continua uma mesma habilidade, a gente já trabalhou essa habilidade ontem, então a gente continua ainda com ela. Claro, é uma habilidade que a gente precisa estar sempre reforçando, então a gente continua o trabalho aí com ela, tá bom? Para a gente lembrar aqui, né, o nome da escola. Não esqueçam de colocar o nome da escola de vocês. Também a data, né? Nós estamos onde, Pro? São Paulo. São Paulo. Você vai colocar o nome da cidade em que você está, não é? 6 de novembro. 6 de novembro. E o ano, hein? Mudou? Acho que não, hein? Acho que não, né? 2020 continua firme e forte. E o nome do seu professor, da sua professora, coloquem aí com todo carinho, não é verdade? A gente, essa semana, vem aqui trabalhando para uma família. Tinha lá na família o pai Adriano, a mamãe Lígia, o filho Matheus e o filho Lucas. E a gente vai continuar na rotina dessa família aí. A gente já fez um monte de coisa na rotina, né? Participando da rotina desta família. Eles foram passear, eles saíram contando os números pela rua e aqui a gente escreveu estes números. O pai brincou ali de contar até 10 e foi dando estratégias para os filhos. A gente jogou dado, a gente fez o caminho que eles fazem até a praça. Então a gente viu muita, muita coisa com relação a essa família e nós só fomos aprendendo. E a gente vai continuar aqui hoje. Então, ó, ao voltar para casa, né, eles foram comer os biscoitos em formato de estrela que Lígia havia preparado. Ela fez duas assadeiras de biscoitos. Em uma delas havia 16 biscoitos e na outra 15 biscoitos. E aí, criançada, os professores estão colocando lá pra gente a cidade, a gente ainda nem falou, né? Que a gente engatou primeiro aqui e foi embora. Eu, né? Então, olha lá, elas colocando pra gente. Ribeirão Preto, obrigada, bom dia. Americana, Osasco, Guarulhos, Francisco Morato, Juquitiba. Ali eu não consegui ler, foi muito rápido. Tá, São Piratiba. José. Isso mesmo. Se eu fosse falar, eu ia enrolar a língua, por isso que eu não falei. É, Rio Grande da Serra, Suzano, Araras, gente, que delícia, São José dos Campos,
Guarulhos, muito obrigada. Por favor, vão fazendo aí a mediação com a criançada, porque a gente leu a situação agora. E aí, criançada, como é que a gente pode começar? Esses dias aqui eu já dei algumas dicas que a gente tem que ler a situação, pensar no que ela está nos dizendo e ali pensando em estratégia de como resolver. A única coisa que está sendo dita aqui é o quê? Que a mamãe Lígia, o que é importante? A mamãe Lígia aqui, deixa eu mudar aqui a cor. A mamãe Lígia preparou, né, os biscoitos. Em uma assadeira ela colocou quantas? 16. 16. E na outra assadeira ela colocou? 15. 15, certo? Temos uma informação aí. Estão pedindo habilidade de novo. Daqui a pouco a gente volta na habilidade. A gente já passou. Por favor, alguém vai colocando aí, né? Os professores que pegaram vão passando aí pra gente, por favor. Como que a gente começa aí, hein? Vamos perguntar pra criançada? Essa semana eu já fiz isso. Ontem eu fiz aqui bastante com eles, eu e a professora Joy. Como que a gente pode agora começar? Primeiro a gente precisa do quê, criançada? Se eu tenho ali um material, né? Passou de 10, ontem a gente falou bastante disso. Eu tenho aqui os 10 dedinhos na mão. Então, quando começa a ficar mais do que isso, é legal eu usar material ou eu começar a guardar uma parte ali na cabeça e contando para ficar mais fácil. Então, neste caso agora, o que a gente pode fazer para representar estes biscoitos? A gente já tem aqui um material, né, Pro? A gente já tem aqui um material que a gente vai poder ir representando. Vamos representar? Vamos. Vamos colocar primeiro os 16 tá. biscoitos ali. E a gente vai contando mesmo, né? Olha lá, ó. Coloca o número maior na cabeça e conta nos dedos. Perfeito! Foi o que a gente falou muito aqui essa semana. É verdade. Uma das estratégias e daqui a pouco a gente vai fazer também. O quadro numérico, que a gente também usou bastante, a gente vai fazer essa situação, mas vamos começar aqui com o material, né? Então, 16, que é o primeiro que representa a primeira bandeja ali da mamãe. Então, vamos lá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Isso! Uma fileirinha não coube, não, não é verdade? Muito biscoito. Muito biscoito. E agora ainda vem mais. Aí tem uma professora que colocou ali bem legal. Pode representar com feijão, já que está em casa. Isso mesmo, representar com o material que tiver, que eu já venho falando isso aqui, criançada. Use o material se tiver, o que tiver, né? Tem o feijão, tem o lápis, tem o palito, tampinhas. Usem o material, é super importante. Aos poucos a gente vai deixando, porque a gente vai aprendendo a resolver sem. Mas é importante, enquanto ainda tem um pouquinho ali de dúvida, utilizar, tá bom? Vamos agora para o 15? Vamos. 15 biscoitos. Será que cabe ali embaixo? Ou começa aqui, não? É, dá para a gente colocar aí mais. Não, deixa um pouquinho mais para cá. Tá. Os azuis, né? Vamos colocar assim, os azuis vão representar os 15, certo? Tá bom, então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Perfeito. Então, só a gente lembrando que os laranjas estão representando os 16 biscoitos e o outro está representando... os 15. Agora vai ficar bem mais fácil. Olha lá. Vai ficar bem mais fácil. Veja os biscoitos de uma das assadeiras. Então, tá aqui ó, na tela. Quantos biscoitos tem nessa daí, criançada? Respondam aí pra gente.
Estão colocando ainda da habilidade, por favor, quem viu lá no comecinho, se puder colocar, a gente agradece. Olha lá, tema muito bom, deu até vontade de comer biscoitos. Verdade. Vamos lá. Estão colocando 16, 16. O Caio respondeu 16. Isso. A professora Gabi mandou. Sara também disse, né? Olha lá. Sofia. Sofia tá sempre por aqui nos ajudando. Olha lá, o Samuel. Isso mesmo. Então, será que é? Vamos constatar isso? Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, vou colocar aqui do ladinho, ó, 16. Esta semana a gente treinou escrita, então dá para fazer de muitas formas aí essa atividade, para ir até ampliando o que a gente trabalhou essa semana, né? Se nessa tem 15, quanto que tinha na outra mesmo, criançada? Coloquem aí pra gente, a gente já representou ali. Só para lembrar da situação que eu disse que quando a gente lê um problema, eu tenho que destacar tudo que o probleminha me traz, né? Aquela situação ali. Se eu for marcando o que ele está me trazendo, fica super fácil de resolver. Então, a dica é essa. Leio e se eu tiver que reler de novo, volto lá e leio novamente, tá bom? Então, essa tem 16. A outra bandeja tinha... O Caio já colocou lá 15, o Miguel também. Então, na outra nós tínhamos 15, certo? Então, 16 em uma, 15 na outra. Vamos ver aqui. Vamos ver. Então, olha só. Primeira pergunta que a gente tem aí. Quantos biscoitos há nessa assadeira? Nós estamos falando de qual assadeira? Olha como é legal pensar também, a gente tem que prestar bastante atenção. Então, de qual assadeira? A gente só mostrou uma aqui, certo? Então, eu vou até voltar de novo, criançada. A gente tem que prestar bastante atenção. Então, quantos biscoitos há nessa assadeira? Eles tinham respondido ali pra gente. Nessa assadeira, tá? Nessa, eu não estou aqui pedindo, nós não estamos aqui pedindo ainda nas duas, certo? Como eles já tinham respondido, vamos colocar aqui, ó, 16, né? Que daí a Marcela respondeu lá já pra gente também. Agora vem, quantos biscoitos foram feitos no total das duas assadeiras? Primeiro, criançada, a gente vai pensar em o que é total. O que é total? Não é? Ai, total, total. O que é total? Coloquem aí pra gente no chat o que é total. Eles já estão pondo o resultado, né? O já. Caio ali já pôs até o resultado. A conta, montadinha. A conta já fez tudo, né? Só que eu vou repetir o que eu tenho repetido aqui esses dias. Tem gente que consegue ir mais à frente. Tem gente que vai ali junto e tem gente que vem um pouquinho mais atrás. E a gente tem que estar com todo mundo. Então, por isso que a gente vai bem devagar, tá bom? Então, a gente vai voltar e ir fazendo cada procedimento para quem ainda tem um pouquinho aí de dúvida. Continuando aqui, a soma de tudo. Quem que colocou ali? Foi uma professora para a gente. É, quando eu peço o total, não é? Eu vou somar tudo que eu tenho ali para eu ter o resultado inteiro daquilo que eu estou querendo. O Gustavo e a Sofia disseram a mesma coisa, é só somar tudo. Só somar tudo. Então, eles já nos colocaram aí, né, o que é total, que eu falei que a gente precisa ler com bastante atenção, ter bastante cuidado. E agora, Pro, o que, que você acha? O que, que a gente faz? Eu sei que eles já colocaram ali, mas eu vou perguntar de novo. O que, que a gente faz para poder saber o total de tudo? A gente vai somar todos os biscoitos. E isso, acrescentar tudo, somar tudo, juntar tudo, não é? Contar tudo. Contar tudo. E a gente vai começar usando o nosso, continuar com o nosso material, né? E uma das formas que a gente falou bastante aqui essa semana, então a gente tem numa 16, a gente vai contar até 16 de novo. E a partir ali do 16, a gente vai continuar. Porque aí a gente vai fazer aquela estratégia de guardo 16, mas a gente usou tampinha.
mas para poder já ir trabalhando outras estratégias dentro do que a gente está fazendo aqui, tá bom? Então vamos lá, com o nosso material, tá, Pro? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Perfeito. Eles foram colocando ali já o 31. Mas olha como é interessante. Mas eu podia também fazer diferente nessa contagem, não podia? Como a gente já tinha separado, a gente já não tinha separado, a gente colocou 16 e a gente colocou 15, inclusive de outra cor. Então, o que nós podíamos ter feito aqui? Né? A Profran foi contando tudo de novo. Mas qual a outra forma que a gente podia ter feito? Ao invés de contar tudo de novo, se a gente já sabia uma parte ali, tudo já estava contado. Mas o que a gente podia ter feito para usar menos tempo? O que vocês acham? Coloquem ali para a gente no chat. O que você acha, Pro? A gente sabe que uma das bandejas já tem 16. Que Pronto. Número vem depois do 16? Perfeito. A gente começaria desse. Vamos fazer isso agora? Tá, então, vamos lá. A primeira tem 16. Então, depois do 16 vem 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Perfeito. Mesma coisa. Mesma coisa, só que eu já uso o que eu tenho. E vou só a partir ali do que falta, na verdade, para acrescentar. Eu vou colocar aqui o 31. E a gente vai dar uma olhadinha agora como que fica isso lá no quadro numérico. Esses dias a gente vem falando bastante de usar material, criançada, de usar o quadro numérico, usar os dedinhos, guardar uma parte na cabeça. Eu tô vendo eles colocarem ali, não sei se você percebeu, toda hora eles colocam, coloca uma parte na cabeça, coloca uma parte na cabeça. Acho que eles não vão esquecer mais, porque a gente fez bastante aqui. E eu vi a Giovana colocando ali, vou até fazer biscoito para contar. Falei, faz, pode fazer e mandar pra gente, pode. Né? Vou até fazer biscoito para contar. Mas tá lá no finzinho, não tem problema, eu preciso do quadro aqui, vamos lá. A gente precisa olhar um pouquinho para o quadro. É um recurso importantíssimo, vou reforçar isso aqui o tempo inteiro. Acho que as professoras e os professores estão sempre concordando aí com a gente, não é? Se a gente olhar para o quadro, Pro, a gente tinha na primeira bandeja quanto mesmo? 16. 16. Vamos contar até 16 com o quadro? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Encheu uma bandeja? Encheu. Uma bandeja está pronta. Na primeira bandeja nós tínhamos 16, já fizemos com tampinha e agora a gente está aqui no quadro numérico. E agora? Agora a gente tem que contar o restante, a segunda bandeja. Contamos o restante? A partir do 16? Sim. Vamos direto ou a gente soma depois? Vamos direto, não é? Pensando que a gente tinha aqui o 16, vamos fazer aqui um... Então a gente parou aqui no 16, certo? Isso. Paramos aqui. 16 guardadinho, que nem eles estão colocando lá pra gente, guarda o 16, mas aqui no quadro numérico ele já tá guardado, né? 16 e aí? Vamos contar? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
27, 28, 29, 30, 31. Mas como é que eu sei que eu contei o que faltava? A gente pode ir contando os 15 no dedo, isso, como eu vi alguns escrevendo ali no chat. Exatamente, porque a gente tinha 16 e a gente precisava de mais 15, né? Então, o que eu posso fazer também, para a criançada aí ficar outra dica, só vou apagar uma parte, ó, para quem ainda tem um pouquinho, né? Para pensar aí um pouquinho, só vou apagar os verdinhos, só para gente pensar aqui. Então, olha só. Voltando, foi para o outro lado aqui. Então, olha só. Se a gente for pensar, também poderia, né? Primeiro contar mais 15 e depois somar tudo. Sim. Poderia ser feito isso. Então, eu contaria ali. Eu sei que tinha mais 15, não é isso? Então, aqui, ó. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Posso fazer assim também, não é? Elas estão colocando lá que usam bastante, várias estratégias, não é? Porque desta forma, ah, mas aí começa a contar o 1 do 17, mas é legal para ele começar a pensar que ele não está representando naquele momento aquilo. É o que ele precisa a mais, né? E caminhando ali no quadro numérico para ele poder chegar na quantidade desejada. Então, isso é interessante também. E a gente conseguiu aqui, né? Ter o 15 de novo, né? E o 16 e o 15, vamos colocar aqui. Tivemos os dois. Mas olhando para isso também, para pensar que a gente ensinou bastante aqui essa semana da criançada, deu ali 31, certo? E eles poderiam fazer como? Eles poderiam também, que eu vi algumas crianças colocarem ali, eu vou representar o que elas colocaram. Algumas crianças colocaram assim, ó, 15 mais 15, que deu o quê? 30. 30. E depois só somou ali a unidade. Também é possível, né? Pensar também que se for de 10 em 10... também é possível, não é? A gente viu a dezena aqui essa semana. A gente contou dúzia, dezena. Então, como que eu faço? Vou ali 10, 20, 30, mais 1, 31. Vou nas tampinhas, não é? De 10 em 10 e consigo chegar no mesmo resultado. Só lembrando, a estratégia que será usada, se é desenho, se é tampinha, se é o quadro numérico, isso é o de menos. O mais importante é que você chegue ao resultado. Então, crianças, se preocupem em chegar no resultado. Eu fiz de cabeça, perfeito, não é? Eu desenhei, perfeito. O que importa é chegar no resultado. Não existe um caminho errado, né? Então, o caminho é seu. Façam do jeito que vocês conseguirem. Isso é o mais importante. Vou voltar aqui. Só pra gente colocar lá, tem bastante aula pela frente, elas já sabem. Vamos lá. Tem alguns outros alunos falando sobre outras formas de fazer essa conta. Além do 15 mais 15 mais 1, o Emerson disse 16 na cabeça, mais 10, que aí deu 26. E certo. Aí soma mais 5, que é o que faltaria da segunda bandeja também. Perfeito, pensou muito bem e ele usou o que ele podia ali, né? Porque a gente brincou muito ontem, passou do 10, fica difícil de contar ali nos dedinhos. Ele dividiu muito bem, ele fez as parcelas diferentes para que ele consiga ir somando muito, muito bem. Como que é o nome dele? Emerson. Emerson, parabéns, é isso mesmo. Deixa eu passar aqui já para deixar... Passou rapidinho, hein? Passou rapidinho, deixar aqui a nossa avaliação da aula. A gente continua aqui, não é mesmo? Falta um pouquinho ainda, faltam duas aulas. Elas estão colocando lá, né, excelentes estratégias, obrigada. A gente que quer aí que vocês coloquem até mais pra gente, não é verdade? Que a gente está aqui aprendendo com vocês também o tempo inteiro. Espero que a gente tenha contribuído aí mais um pouquinho nessa habilidade que a gente já vem trabalhando aí a semana toda. A gente volta daqui a pouquinho. Hoje são 3 aulas, não é? Uma já foi, a gente volta daqui a pouquinho nas 2 próximas.
E continuem participando aí com a gente, por favor. Muito obrigada e até daqui a pouquinho. Tchau.